acha? Vai sair logo daqui. Você achou mesmo que estava livre? Sabe, o seu amiguinho, ele passou por muita coisa, por nada, mas sem problema. Agora ele entende melhor. Eu avisei, você não é uma heroína. Você é uma ferramenta. Você sabe o seu propósito. Sabia desde o início. Selecionar o rebanho. Matar! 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 O tempo corre. Faça o seu sacrifício! Bom trabalho. Você não Sim, vale nada! Sacrificar os fracos. Tic-tac. Você é fraca. Treinar. Saiba o seu propósito. Atenção ao tempo. Selecionar o rebanho. Você não vale nada. O tempo corre. Nada mal.
isso? This world is right. Only you can make the darkness bright. Only you. Ei, só você poderia chegar tão perto. Só você poderia conquistar sua confiança. Sempre foi só você. Bom trabalho. Conseguiu. Passou no seu teste. Fez o seu sacrifício. Mas agora... tá sozinha. E fraca. E sabemos o que acontece com os fracos. Eu seleciono. É o que eu faço. Estarei lá fora, à sua espera. Isso antes. Ronnie, Parker, isso é o que ele faz. E demos espaço para ele. Ache aquele filho da puta. Ache o Jacob. E o mate. Ou quando eu te vir. Que Deus te ajude. Eu mesma vou te matar. Chance de se provar. Ele só precisava entregar os White Tails para mim. Teria nos poupado esse trabalho.